pessoal, beleza? KF aqui com vocês mais uma vez para o 3 Angel Marches. Hoje com o meu cafezinho aqui do esqueleto. Aguardando ansiosamente pelo novo desenho do He-Man. Pois bem, mais uma vez aqui, vamos falar sobre baralhos. Então pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal, eu sou o KF, estamos aqui no 3 Dungeon Masters. E eu acabei de receber, eu recebi esse aqui hoje, eu ia gravar outro vídeo, mas recebi esse aqui hoje. Esse baralho aqui do Creatures and NPC Cards, ou seja, cartas, baralho, né, de criaturas e NPCs. Segundo a descrição que tá aqui atrás, né, vocês estão vendo aqui. Segundo a descrição que diz aqui, tem 182 cartas laminadas duráveis para criaturas e NPCs dentro do Manual dos Monstros e do Guia de Monstros do Volo, né? Que eu não sei cadê, tem esse livro aqui em algum canto. Então, eles são cartinhas de referência com essas criaturas e também para NPCs para você usar no jogo de uma forma que agilize e ajude de alguma forma, tá certo? Eu acabei de receber e vou dar logo o resumo da coisa. Não acho que vale a pena, mas vamos falar um pouquinho mais especificamente sobre isso aqui agora. Então, pessoal, as cartinhas vêm numa caixa que tem mais ou menos, deixa eu botar aqui na minha super régua. É uma caixa que tem 13 um quebradinho de centímetros por 9 por 4,5. Então tem 4,5 por 9 por 13 um quebrado aqui. Então é uma caixinha compacta, boa, dá pra você realmente levar na mochila, numa bolsa. Ajuda no transporte e comparar isso aqui com um livro, né? É bem mais prático em termos, né, de qualquer coisa. É um pouquinho pesado, não sei exatamente qual o peso, dá pra ver isso depois nas especificações aí. Eu vou botar aqui. É, apesar de não achar que deve ser nada que comprometa a vida de nenhum Dungeon Master quando for nos cantos. Eu abri um deck, né? Vem dois decks desse aqui, que é do tamanho convencional de um baralho, certo? Eu abri um, o outro deixei aqui no plástico, eu vou abrir pra vocês verem como é que eles vêm embalados. Realmente vem bem embalados. E aqui é uma caixinha de papelão normal, né? Só com um encarte aqui atrás. É, eles vêm dentro de um plástico laminado, né? Bem embaladinho, bonitinho, nada demais aí. Tem essa carta aqui que é duas vezes... Essas cartas aqui que são duas vezes o tamanho dessa, ou seja, duas dessas aqui... Essa aqui equivale a duas dessas aqui na largura, né? Talvez para criaturas maiores, aquela coisa toda. E diz que são 182 cartas, eu ainda não parei pra contar. E que elas vêm com arte... Como é que ele coloca aqui? Com arte, ele coloca aqui, com arte evocativa. É mesmo, é? Eu queria saber que arte evocativa é essa aqui. Um olho? Que viagem é essa, velho? Um pentágono com um olho, né? Então, bem, vamos abrir aqui. Esse aqui já tá aberto, eu vou já mostrar pra vocês, mas vou abrir aqui pra vocês verem como elas são bem realmente embaladas. A qualidade é boa, a qualidade do material é tranquilo. Então, você puxa a cordinha, né? Brará, tchau, vem. Tira o plástico, reciclar o plástico, pessoal, não joga no lixo não, recicla. Ok, você tem as estatísticas aqui. A primeira carta que tem aqui é de um Beholder Zumbi. O foco não faz direito, mas tá aí. É um Beholder Zumbi. E vem com a arte bem bonitinha e tal. Então se você quer ter essas estatísticas aqui no jogo à mão, você tá aqui com as estatísticas resumidas, com a fonte pequena, aquela coisa toda. E tem uma arte aqui. Mas vários, como o Abjurador aqui, né, não tem. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Um arquidruida. Tem as informações. Eu não tenho arte. Poxa, não tem não tem uma arte pra isso aí. Aí bota aqui um arquimago. O arquimago tem a imagem, né? Mas e as informações, obviamente. Aí bota aqui, ó. Assassino. Assassino. Porra, não tem uma arte pro assassino. Então são 182 cartas, mas nem todas têm uma arte evocativa. É, algumas aqui tem até artes que são antigas. Isso aqui eu reconheço. Da terceira edição, né? O Berry aqui tá do livro do Mesh atual, aquela coisa toda. Então tem alguns que são com artes muito boas aqui, mas eu digo que, pelo menos desse grande aqui, menos da metade tem artes, né? Então vamos pros menores. Dos menores, a gente tem aqui um Fuinha Gigante, não tem arte. Uma Vespa Gigante, não tem arte. Um Abutre Gigante, não tem arte. Então você vê que ó, vou passar aqui só pra vocês verem, ó. Passar assim, ó. Vários sem arte, aí um arte, um rato. Vários sem, ó, coruja, vocês estão vendo, ó. Quantos tem aqui
sem arte. E os que tem com arte. Muito poucos os que tem arte. Então, sei não. O que que acontece? Vamos abrir o outro pra gente não ser injusto e dizer que eu só vi, sei lá, 2/3 do produto. Então o que é que eu tô vendo? É um material que tem a qualidade boa, sei lá, a carta é bonitinha, ela é bem feita. É de um material reciclado. É de um material bacana, né? Laminado, não é um negócio que vai molhar e vai estragar. Talvez aguente até algumas anotações aqui com a canetinha dessas que marca texto, de marca texto não, de escrever mesmo em tiles, né? Essas coisas assim. Vamos ver esse outro deck aqui. É, mesmo padrão, mesma quantidade de arte dos outros. Já vê isso, uma coruja, um avião, uma coruja no outro. Tem outra coruja? Ei! Então assim, pessoal, temos um material de qualidade boa. Em termos de material de qualidade física, que eu digo assim. Em termos de relevância do texto, é um texto resumido dos monstros. Né? Tem as habilidades, as ações especiais. E então, assim, para certas coisas é muito interessante. Você tem aqui, ó, um Irmelin de bronze, né? Um dragão jovem de bronze. Tem aqui as informações dele, os ataques. Tem uma artezinha bonitinha. E aí, para você ter isso à mão no jogo, ajuda. Essas cartas ajudam muito você ter esse tipo de anotação. Mas eu comprei, eu acho que foi um pouco abaixo de 100 reais. Eu não lembro o preço, então vou botar o preço aqui também. Comprei nesse Prime Day que teve agora há pouco, né? Hoje a gente tá no final de junho de 2021. Tô datando logo esse vídeo para ficar mais fácil. Então, exatamente no dia 30 de junho de 2021. Cara, vale a pena não. Vale não. Que merda, hein? Pelo que eu paguei para ter isso aqui, não vale a pena não. Eu queria pelo menos um desenho aqui para, né? Então, assim, para não dizer que a gente só fala coisa boa do que a gente resenha aqui, eu não gostei disso aí. E também para não dizerem que eu só falo mal de outras coisas e adoro D&D, não que alguém tenha falado isso, mas eu não gostei não. Tem um material da quinta edição que é muito sem sentido. Esse tipo de material é interessante o mestre ter. Mas isso aqui facilmente você confecciona. Eu ando com xerox de várias. Eu xeroco ou imprimo páginas de livros na internet, eu xeroco. Ou às vezes você pega um papel e anota, entendeu? E imagem, cara. Hoje imagem você encontra em todo canto, no Pinterest, no Google Imagens, aquelas coisas todas. E você mostra ali. Pessoal, vocês estão vendo esse monstro aqui? Você mostra com o celular, mostra com o tablet, mostra com qualquer coisa assim, joga numa tela. Hoje tem muita gente jogando online, então. Não sei. Pelo preço que isso aqui tá, vale a pena não. Eu comprei só pra ver se prestava. Eu não sou muito fã desses baralhos prontos, dessas coisas prontas, porque eu sempre mexo muito no jogo, eu altero muita regra, eu uso muito regra de casa. Então, assim, eu comprei alguns baralhos antigos, tipo esse aqui era de buff deck, é tipo coisas que, vamos dizer, melhoram os personagens do Pathfinder da primeira edição, mas nunca usei. Por quê? Porque eu não uso as regras Ypsilite para a maioria das coisas, então não tem tanto sentido para mim. Comprei o baralho aqui do financiamento do Cult. Eu disse que eu gostei do Cult. Tá, vou comprar esse baralho aqui. Eu fui ver aqui o baralho. Baralho bonito, por sinal. Muito bom. Como item de colecionador, eu recomendo, né? E ele tem os atributos aqui, ó. Desarmado. Mas tem vários. Por quê? Porque é pra você estar distribuindo pros jogadores. Pra vários jogadores terem eles ao mesmo tempo. Por exemplo, desarmado aqui tem 5 cartas de desarmado. 5 ou 6? 6 cartas de desarmado. Por quê? Porque você vai entregar para vários jogadores, entendeu? Então, fala aqui das armas. Então, isso aqui é interessante ter na mesa. Para quê? Para não estar folheando o livro na hora do jogo. Você deixa o livro para consulta, para estudo, fora da sessão. Então, beleza. O baralho do Cult, baralho de referências, ó. Um baralho de referências, ele vale muito a pena. Tem uma artezinha simples, mas uma arte condizente com uma coisa. E um texto simples e resumido, justamente para facilitar a dinâmica, para não travar o jogo. Nesse sentido, as informações que você encontra aqui são pertinentes, são relevantes e vão lhe ajudar muito no jogo. Agora, cara, eu sou muito visual e essa arte, pelo menos a falta de arte me decepcionou muito. Então, o vídeo curto é mais ou menos isso que a gente tinha pra falar, não tenho muito o que inventar. Eu tomei elétrico, eu acho que eu tomei café demais. O que que acontece? Então, temos um baralho que vem muitas cartas, realmente, são 182 cartas, é carta padanal. Você vê aqui, tem... Olha o tanto de carta que tem aqui, né? Mas, não gostei não. Tá certo? Então, não recomendo. Eu não acho que vale o investimento, custo-benefício eu acho que é baixíssimo, tá bom? Se alguém quiser, obviamente, vamos deixar o link aí, vai que você quer mesmo assim. Mas eu não recomendaria. Minha recomendação,
faça suas cartas, faça seus resumos. Existem modelos na internet que eu não vou saber encontrar agora, que a gente fica zanzando por aí e acaba encontrando. Modelinhos. E existem financiamento, já teve financiamento coletivo de cartas, assim, que você pega o PDF, imprime e recorta, né? O Vinícius até mostrou aqui, a gente vai botar uns links, tem do Catarse e tem um pessoal do Dungeonist. Você pode comprar as suas cartas em PDF e imprimir elas onde você quiser, na gráfica, em casa, imprime só a que você vai usar, ou fica, obviamente, com aquilo ali para consulta no computador, que é muito mais rápido do que tá imprimindo tudo, sei lá, você pode botar no computador. Então, assim, existem essas opções, existem várias opções, desde você fazer as suas próprias, você comprar arquivos digitais para depois imprimir, ou você comprar essas aqui. Existem de outras marcas, não existe só da Wizards, que eu recomendaria justamente essas outras marcas. E aí é isso, pessoal. É um vídeo curto, um vídeo rápido. Eu não ia falar sobre isso, por isso eu não tenho muito roteiro, então tá meio solto. Qualidade física, boa. Qualidade de texto, boa. Qualidade de imagem, péssima. Recomendação, não compre. Vão atrás de outra coisa melhor. Beleza? Valeu, um abraço, até a próxima e fui!